Olá pessoal, tudo bem? Mais uma vez com vocês, professor Lucas, professor de Arte Circense. E a gente vai dar continuidade nas nossas aulas de Diabolô. Lembrando que Diabolô ou Yoyô é esse Yoyô com as nossas duas baquetas e um barbante no meio delas. Lembra que na aula passada eu ensinei vocês a movimentarem, tá? Que é... Se eu escrevo com essa mão, jogo para a mão que eu escrevo, puxo e tiro do chão e dou os meus toquinhos. Tá? Lembrando, quanto mais rápido eu for, mais rápido ele vai girar. Quanto mais devagar eu fizer os toques, ele vai perdendo a força. Tá? Agora, a gente vai fazer um arremesso. Tá? O que é o arremesso? Eu vou movimentar ele. Quando eu achar que está numa velocidade boa, eu vou esticar a cordinha. Movimento, movimento, estico. Movimento, movimento, estico. Tá? Então, vai ser mais ou menos isso. Puxei, movimentei. Quando eu acho que ele está numa velocidade boa, estico a corda. Deu para ver? Vamos mais uma vez. Então, mão que eu escrevo, volto, movimento. Equilibro bem ele, tá numa velocidade boa, estico. Certo? Na hora que eu estico, ele vai para cima. Então, para mim pegar ele, ele tem que cair exatamente no meio do barbante. Então, eu estiquei para arremessar e eu continuo com ele esticado. Posso ficar com as duas mãos assim ou posso fazer assim. Para pegar ele, então, movimenta, puxou, movimento ele. Quando eu acho que ele está numa velocidade boa, estico e pego de volta. Movimenta, estico. Dessa vez eu errei. Se não tiver com ela bem esticada, ele não para. Então, movimentei. Opa, falhou. Mão que eu escrevo, volto, tirei do chão. Um, dois, três, vou fazer o arremesso. Estico. Falhou de novo. Se eu não esticar bem a cordinha e acertar ela no meio, ela não para. Estico, volto. Estico, volto. Vendo? O começo eu não preciso arremessar. Ah, eu vou jogar lá no céu. Não, não precisa disso. Joga baixinho, ó. Até vocês aprenderem o movimento. Aí eu posso fazer dois seguidos. Vamos lá. Três. Ah, como que faz esse seguido? Então, arremesso. Vou fazer o arremesso. Ele encaixou, eu jogo de novo. Tudo bem, pessoal? Vamos mais uma vez? Então, mão que eu escrevo, volto, tirei do chão. Vou fazer o arremesso. Estico, recebo e continuo a movimentação. Estico, recebo. Deu para entender, pessoal? É só uma ideia de como serão as nossas próximas aulas. Tudo bem, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado das novidades que o professor está trazendo para vocês. Continue curtindo os vídeos, compartilhando, mandando ideias, comentários, que a gente vai respondendo vocês. Tudo bem? Mais uma vez, obrigado e aguardo vocês na próxima aula. Tchau!